Pessoal, vamos agora à parte de orientação a objetos dentro do JavaScript, que assim como o uso de funções e programação funcional, o uso de orientação a objetos também é bastante presente dentro da linguagem JavaScript. Não vou passar por todos os pilares com muitos detalhes da orientação a objetos. Para isso, eu tenho uma playlist no canal também sobre orientação a objetos em Python e JavaScript. Para quem quiser mais detalhes, veja a playlist que eu vou dar uma passada um pouco mais superficial, porque não temos tempo para tantos detalhes aqui nessa disciplina, tá? Bom, vamos dizer assim, o objeto clássico do JavaScript é um objeto cuja notação ou sua confecção, sua idealização, enfim, sua programação é bastante parecida com uma notação que nós vamos utilizar muito ao longo da disciplina, que é a notação JSON. O JSON vem de JavaScript. Serializable Object Notation, ou notação de objeto para serialização em JavaScript. Serialização é quando você quer gravar um objeto, você quer enviar um objeto pela rede, enfim, você quer transmitir esse objeto para outro lugar, tá? Entrada e saída de objetos. Bom, como que eu declaro então este objeto clássico, tradicional, que eu chamo de objeto simples no Java? Eu chamo de objeto simples porque ele não precisa daquela forma clássica de objetos, que eu crio a classe e depois eu passo a instanciar objetos dessas classes, mas ele vai ter comportamento de objeto, que ele vai ter campos, ele vai ter métodos, enfim. Vamos lá então à nossa programação dos objetos. Então eu vou criar uma pasta aqui. Objetos. Dentro desse objetos, vamos colocar um objetos1, objetos1.js, tá? E vamos começar pelo tipo clássico dos objetos. E esse tipo clássico de declaração de objetos, ele vai se dar da seguinte forma. Vou colocar aqui const pessoa1, tá? Vou criar outras pessoas, igual, e aí eu vou passar as chaves, né? Mesmas chaves que eu uso para determinar bloco, etc. Mas nesse caso vai ser um contexto para a criação de objetos. E aqui dentro dessas chaves, eu vou passar um conjunto de identificadores de campo e valores dos identificadores de campo. Por exemplo, nome, tá? Dois pontos, e aí o valor, certo? O nome é o identificador do campo, e aí o valor, no caso é uma string, Rafael, entre aspas simples, vai ser o valor que será atribuído ao nome, tá? Se eu quiser idade, a mesma coisa, idade, dois pontos, não precisa desse espacinho aqui na frente, tá? Aí o que estou utilizando. E aí eu vou colocar a idade, tá? E todos esses campos aqui dentro, ó, percebo que eu estou separando por vírgula, tá? Então, nome, profissão, dois pontos, professor, tá? E com isso, tá? Vou até comentar aqui, que eu vou chamar de objeto simples, tá? Eu já tenho um objeto, eu consigo, por exemplo, a console.log, colocar lá pessoa1.nome. Eu consigo extrair o nome de dentro desse objeto, ou seja, acessar o campo nome. E aí vamos lá. Vou vir aqui no objetos, node, objetos, não está aqui, aí eu criei do lado de fora para variar. Deixa eu mover para cá. Agora sim, node, objetos1, eu tenho aqui o Rafael. Então, aquele objeto tradicional, eu tenho campos dentro dele, eu posso ter também métodos se eu quiser, né? Por exemplo, imprime info desse professor, tá? Então, eu vou atribuir a este campo imprime info uma função, então uma function, qual vai ser o nome dessa função? Imprime info, né? Só faltou colocar um vírgula nesse último campinho aqui, e aqui eu vou dar uns console.log aqui dentro, tá? E agora eu quero acessar o nome, a idade, a profissão, e para isso eu vou precisar do this, tá? Então, this nome, não posso acessar o nome direto, porque ele não vai reconhecer dentro desta função. Dando sequência, console.log, this, idade, console.log, this, profissão, tá? E agora eu já consigo chamar aqui, então, o pessoa1. Ponto, imprimir info. E agora conseguimos acessar aqui todas as informações, conseguimos acessar o método ou função, né, como preferir, no caso de orientação a objetos, é o método, que foi atribuído ao imprimir info. Estamos invocando o imprimir info aqui e estamos imprimindo as informações aqui na tela. Ok? Uma pequena observação com relação
a esse tipo de objeto, tá, e vai valer para outros tipos de objeto no Java, é o seguinte, tá? Duas observações. Eu posso criar campos ou funções, né, dinamicamente. CPF, eu não tenho CPF, então vamos lá. Pessoa 1, eu posso colocar ponto CPF igual 000000000.000 e vir aqui dar um console.log e colocar o pessoa 1.CPF. Esse cara aqui ele vai existir, tá? Agora eu tenho um CPF para a pessoa 1. Estou criando esse campo dinamicamente, tá? E a outra são outra observação que eu faço são as formas de acessar campos no objeto, tá? A forma como eu estou acessando aqui é o pessoa 1, que ou seja, identificador do objeto, e depois o identificador do campo, tá? Eu também posso acessar isso, tá, de outra forma, entre colchetes, eu passando o identificador do campo, tá? Por exemplo, pessoa 1, entre aspas, o CPF, o campo que eu quero acessar, tá? Então, vou colocar aqui isso dentro de um console.log. Agora, vocês verão que aparecerão dois CPFs aqui na tela, tá? CPF1 e CPF2, tá? Então, posso tanto acessar pelo ponto quanto dessa forma. Por que que essa forma aqui é bastante interessante, apesar dessa daqui ser útil? Por exemplo, se eu quero acessar todos os valores dos campos de objeto, ou acessar um campo que eu estou passando por variável dentro de uma função, né? Eu não vou conseguir usar pessoa1, por exemplo, ponto, e colocar uma variável aqui no ponto, porque aquela variável não existe dentro de pessoa1, tá? Então, vamos supor que eu faça o seguinte, ó, function acessa campo. Ok? Aqui eu estou passando objeto. Aqui eu passo o campo que eu quero. Eu quero dar um return objeto. E o campo do objeto, né, eu teria que fazer desta forma. E aqui embaixo eu vou dar um console.log. Acessa campo, tá? Eu vou passar a pessoa, pessoa 1. E aqui eu vou passar o campo que eu quero, que é o campo nome. Tudo bem? Feito isso, vamos compilar aqui. Opa, deu um erro aqui, mas no caso anterior, que sobrou um colchetes ali, tá? Ele está saindo aqui o Rafael na tela, que foi essa última chamada que eu fiz aqui, tá? Eu não conseguiria, por exemplo, utilizar objeto.campo, porque este ponto campo, tá, seria um campo chamado campo dentro de objeto, tá? Então, ele daria, retornaria como undefined, tá? Esse campo não existe dentro do objeto, tudo bem? Então, essa é a segunda observação que eu faço aqui com as formas que a gente tem de acessar os campos e, consequentemente, métodos também dentro de objetos. E essa criação dinâmica que a gente acaba utilizando bastante também, tá? Bom, outra forma que eu tenho de criar objetos, tá, é por meio da classe Object. Então, classe Object. A classe Object vai ser bastante parecida com o que a gente já tinha no Java, né, para eu criar um objeto por meio de uma classe. Então, vou colocar aqui const pessoa 2, tá? Eu vou colocar new object. Esse object ele vai criar um objeto, tá? E como eu tenho a habilidade de adicionar campos nesse objeto dinamicamente, ou qualquer objeto dinamicamente, eu posso simplesmente criar um objeto em branco. E aí pessoa.nome igual Rafael, pessoa.2.idade igual a 35. Se quiser atribuir função também pode, né? Pessoa ponto, pessoa 2, desculpa, ponto. Imprimir dados vai ser igual a uma function, tá? E eu coloco console.log this.nome, a mesma coisa this idade e assim por diante, tá? E aqui embaixo eu posso colocar pessoa 2. Imprimir dados, por exemplo, tá? Vai funcionar da mesma forma. Temos aqui o Rafael 35. É a minha última chamada onde eu imprimo o nome e a idade da pessoa, tá? Então, outra forma que eu tenho, não é tão comum, tá? Mas é uma forma de se fazer. Criamos objeto, depois adicionamos campos dinamicamente nesse objeto. E depois temos aqui a função do imprimir dados, ok? Terceira forma, tá? Antigamente não existia a quarta forma que eu vou passar, então essa era uma forma que mais se aproximava do conceito de classes que a gente viu em Java ou no Python, tá? Que no caso é criar
Objetos por meio de funções. Sim, podemos criar objetos por meio de funções. Então, criando por meio de funções. Tá? Não vai funcionar de maneira básica essa criação de objetos por meio de funções. Eu vou criar uma espécie de uma dentro de uma classe aqui, tá? É, não é isso, mas enfim, vou criar um identificador aqui que vai receber uma função, tá? Dentro dessa função, se eu quiser passar parâmetros como se fosse o construtor da minha função, né? Eu venho aqui, passo nome, sobrenome, idade, certo? Como se eu estivesse passando aqueles argumentos para a criação do objeto. Aqui dentro, todo o campo do objeto eu vou declarar utilizando this. Então, thisNome vai ser igual ao nome que eu estou recebendo ali no meu argumento. This.sobrenome vai ser igual ao sobrenome. Tá? O meu thisIdade vai ser igual à idade. Tá? Se eu quiser uma função também, eu vou declarar com this, imprime dados, igual a function. Tá? Que vamos dar um Ctrl C, Ctrl V, que algo já está feito aqui. Pronto, tem que colocar todos esses consoles de novo. Exceto que eu não tenho aqui, eu coloquei nome, sobrenome, idade, né? Então, vou colocar nome, idade, profissão. Então, aqui fica mais bonito, né? Nome, idade e profissão. Tudo bem? E aí, uma vez que eu tenho esta função, eu posso instanciar um objeto desta função. Tá? Então, vou colocar aqui, ó, const pessoa3 igual new pessoa, o identificador desta minha função. Tá? E aí, eu vou passar os argumentos. Ver aqui, se eu escrevi certinho aqui, tá certo, que tá meio apagadinho. Ah, aqui, tem que trocar aqui, this profissão igual a profissão, que eu troquei o argumento, mas não troquei aqui a inicialização, tá? E aí eu vou passar os valores aqui, os argumentos da minha função. Então, vou passar aqui, Rafael, 35, professor, tá? E agora a gente vai ver que eu consigo, por exemplo, ó, console.log, pessoa3.nome, ou ainda chamar o pessoa3.imprimir dados, que é uma função, eu vou executar, tá? Então tem aqui, ó. Primeiro eu coloquei o Rafael, certo? Só imprimi o nome e depois todos os dados, que é o Rafael, 35, professor, por meio da função imprimir dados. Certo? Então temos uma maneira aqui de declarar. A única coisa que eu queria mostrar para vocês é que se a gente colocar o typeof de ambos, ó, então console.log, colocar o typeof pessoa e colocar o typeof do objeto, ó, pessoa 3, só para a gente ver. Então, ó, eu tenho uma função, então pessoa, esse pessoa, apesar de estar dando new como se fosse objeto, ele está tratando como função. E o pessoa 3, né, uma instanciação de pessoa, ele está de fato tratando como object. Ok? Bom, além disso, tá, ou finalmente nesta primeira parte, nós temos, tá, instanciação de objetos por meio de classes, tá? Que apesar de parecer bastante tradicional, é algo mais recente na linguagem. Então, assim como no Java, que a gente declarava a classe e a partir desse momento criava objetos dessa classe, aqui vai ser a mesma coisa, tá? Então, eu posso ter uma classe que eu vou chamar de pessoa, só que, como eu já tenho pessoa, vou chamar de pessoa classe, tá? Para não confundir com a pessoa da função que eu tenho aqui. E dentro dessa classe, tá, eu tenho algumas formas de trabalhar. Eu vou colocar a primeira forma, tá? Ou a forma mais básica possível, que é o constructor. O constructor, ou método constructor, é o método construtor da classe, então que ele tem um nome específico. Ele não vai ter o mesmo nome da classe assim como no Java. E eu vou colocar nome, idade e profissão, tá? E aqui dentro do construtor, assim como na função, todo campo de classe, eu vou utilizar a palavra-chave this para me referenciar ao campo de classe. Então, thisNome, thisIdade igual idade, tá? E o thisProfissão igual a profissão. Certo?
Aqui, com a hora que ele disparar o consultor, ao fazer uso do diz, é como se ele já estivesse criando esses campos dinamicamente para mim, tá? Então, eu não preciso ter uma declaração de campos aqui na classe. Se quiser, você pode ter, tá? Então, você pode colocar lá nome, sobrenome, idade, para ficar, vamos dizer assim, um pouquinho mais claro quais são os campos, tá? Mas isso não é necessário, você pode declarar direto aqui no construtor, tá? E os métodos aqui dentro, eu não preciso, tá, utilizar o this para definir um método dentro de classe. Se eu quiser, eu posso chegar aqui de cara, colocar imprimir dados, tá? E aí colocar todos os consoles. Aí deixa eu aproveitar os consoles que eu tenho aqui, tá? E colocar aqui dentro. Tudo bem? E aí, para instanciar o um novo objeto dessa classe, né? Aí vai ficar o const pessoa. Acho que eu estou na pessoa 4, né? New, palavra-chave new, pessoa. Vamos passar as informações para o método consultor. Então, Rafael, 35, professor. E aí, novamente, se você quiser um console.log, aqui eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou copiar tudo isso que eu quero repetir, apenas trocando pessoa 3 por pessoa 4. Pessoa 4, aqui eu vou trocar pessoa por pessoa classe, na verdade, né? Pessoa classe, porque só pessoa é a pessoa da função que eu tinha feita, que eu chamei de pessoa classe. Pessoa classe, pessoa 4, pessoa 4, pessoa 4. Tá ok. Vamos rodar esse código, tá? E aí nós temos o seguinte, tá? Última coisa que eu imprimi, tá? Pessoa 4 é um objeto. E cria aqui um objeto. Pessoa classe, typeof pessoa classe, ó, perceba que a pessoa classe, que é uma classe, ele considera o tipo dela como uma função, tá? E perceba que, se ele está considerando pessoa classe como função, eu posso inclusive passar a classe, tá, como argumento de função, pegar a classe, atribuir a variável, enfim, tudo aquilo que eu fiz com função eu posso fazer com classe também, tá? Bem legal este detalhezinho aqui. Depois imprimir dados, né? Então, professor 85 Rafael, professor 85 Rafael, e depois o nome repetido aqui, tá ok? Então, são essas as formas que a gente tem para criar objetos, tá? Pessoal, vamos rapidamente agora passar pelos pilares da orientação a objetos, já que a gente vai trabalhar objetos uma certa frequência. No front-end, eu diria que a gente vai trabalhar mais com esse, tá? E aí a gente não precisaria de todos os pilares da orientação a objetos. Mesmo assim, eu vou passar como é que fica nesse caso. E já no back-end, a gente trabalha mais com esse tipo de classe, classe mais tradicional. E aí sim, a gente vai fazer uso de orientação a objetos ou dos conceitos com uma certa frequência, tá? Bom, mas rapidamente, primeiro tipo, vamos pegar o primeiro conceito aqui, que é o de encapsulamento, certo? Ocultar dos usuários o acesso direto aos campos aqui, as variáveis da minha classe, obrigando-os que, caso ele queira acessar, eu faça ele passar por determinados métodos, tá? Então, por exemplo, eu não quero que ele acesse direto o nome, tá? Eu gostaria que ele acessasse o método aqui, por exemplo, que nosso setNome, né? Dois pontos, function, receberia ali o novo nome, né? Novo nome, e aí sim colocaria desnome igual a novo nome, tá? Como a gente faria lá na nossa orientação a objetos, tá? Tá dando uma pequena chiadinha aqui, por conta que faltou a vírgula, né? E eu gostaria que, se o usuário fosse trocar o nome dessa pessoa, né? Eu colocaria lá pessoa 1.setNome, e aí eu colocaria abacate, certo? E aí pessoa 1. Ponto, imprime info, colocaria essa informação na tela. Vamos compilar aqui o node objetos2.js, tá? E aqui eu tenho o meu professor abacate. Só que ainda assim, né, se a pessoa quiser acessar direto, ela pode chegar lá, pessoa 1 ponto, nome, tá? E colocar pera, ok? E aí sim nós temos a nossa pera alterada. Então, eu não quero que ele tenha acesso direto ao nome, eu quero que ele passe para o set. Vamos supor que ele vou setar a idade, eu quero fazer algum tipo de validação, e etc. Eu quero obrigar que ele passe para esse setNome. Então, uma opção que eu tenho, né, é esconder o nome. Tá? Uma forma, entre aspas, que eu tenho de esconder o nome é colocar um underline. Tá? Obviamente, que a hora que eu colocar o underline no nome, né, esse é um identificador de nome. Tá? Mas é uma convenção falando, ó, se começa com underline, por favor, não mexa no meu nome, tá? E aí, se por acaso o usuário tentar forçar o nome direto, né, ele vai criar um novo atributo nome, né? Não vai ser esse underline nome que está aqui, tá? Então vou colocar. Continuaria Rafael, até porque meu setNome, né? Eu estou setando dessa forma.
Vamos colocar aqui o nome. Ele trocou o nome para abacate. Esse nome, eu agora eu tenho uma outra pessoa que tem esse campo nome, mas não é esse nome do meu objeto, tá? É, não é algo, vamos dizer assim, muito legal, pelo menos do ponto de vista de orientação a objetos, tá? Não acho muito bonito, vamos assim dizer, essa parte aqui. Tem uma forma que a gente pode enganar o usuário, tá? Que é o seguinte: eu vou dar esta opção para ele, falar, olha, ele pode achar que ele está citando diretamente o nome, mas eu faço ele passar por um método antes, tá? Eu vou enganar o usuário aqui com getters e setters, assim como a gente tinha no Java, quando eu colocava o campo privado, né? Ou que o usuário não tinha acesso à classe, por exemplo, protegida, eu obrigava ele a passar pelo getter e setter. Aqui a gente tem os getters e setters, mas ele tem uma notação bastante específica, que é o set, vai começar com a palavra-chave set. E aí o nome do método do meu setter, tecnicamente seria o nome da minha variável. Tecnicamente não, ele é o nome da minha variável. Tá? Eu vou passar o nome aqui, vou passar o argumento para ele, novo nome, por exemplo. Tá? E aqui dentro do meu método vai ficar o this underline nome, que é o nome do meu campo, né? Vai ser igual ao novo nome. Tá? Só que o que que vai acontecer nessa situação? Hora que eu definir, fizer uma atribuição para um nome, ele vai verificar se existe um set nome. Se houver, ele permite, né, fazer essa atribuição, mas essa atribuição, na verdade, vai ser essa chamada de método, passando este carinha aqui como argumento do método, tá? Então, só para a gente ver que eu estou passando dentro desse método agora, sempre o meu novo nome vai ser um novo nome com tracinho no final, tá? E agora, a hora que eu compilar, ó, eu tenho pera tracinho, porque a hora que eu fiz o pera tracinho nome, ele pegou o set que tinha esse nome. Então, ó, dá a impressão que eu estou acessando um campo de objeto, mas na verdade, ó, eu estou passando uma função setter aqui, tá? E ele pegou este argumento e jogou aqui para dentro. Da mesma forma que a gente tem um set, a gente tem um get, tá? Então, get nome, tá? O get, ele não tem argumentos, né? Que ele só vai retornar informação. Então, eu vou dar um return. Só que agora eu vou fazer uma firula aqui, tá? Para a gente ver que está passando por dentro do get também. Mas o this nome mais uma firulinha aqui no final, certo? Aqui eu tenho que separar por vírgula também os métodos, né? Perceba que ele estava chiando. E agora, aqui embaixo, em vez do imprimir info, tá? Eu vou colocar um console.log pessoa1.nome. E aí vamos ver o que vai acontecer, tá? Ele está imprimindo opera com os tracinhos aqui para mim na tela, porque hora que eu fiz esse get nome, quando eu quiser recuperar o valor do que seria, entre aspas, minha variável nome, ele viu que existia uma função get do tipo nome, né? E ele retornou o valor contido naquela função. Então aqui eu meio que engano o usuário, dando a impressão que ele está acessando campos direto na minha variável, mas eu estou manipulando elas aqui pelo nome. E aí você pode colocar inclusive um nome bastante estranho que o usuário não consiga identificar, mas no get set você distribui ou disponibiliza, né, os nomes como se fosse um campo normal para o usuário. Tudo bem? Já aqui nos objetos que eu vou derivar por meio de classe, tá? Eu posso ter a opção de campos, né, protegidos, ou seja, somente herança e métodos dentro do mesmo pacote podem acessar, que seria o underline. Então, se eu quero criar uma variável protegida, eu quero que meu nome seja protegido, tá? Então, vai ficar underline nome. Aqui sim, o underline ele faz sentido, né? E aí, novamente, eu tenho que alterar todos os meus nomes aqui ao longo do meu código, tá? Ou eu posso colocar a cerquilha, tá? A cerquilha é privado. Então, se tiver como privado, em todos os campos aqui da minha classe, né? E a partir de agora é o seguinte, ó, eu vou fazer sem o privado primeiro, tá? Então vou colocar instanciar, opa, vou instanciar um objeto aqui, tá? Então const pessoa 2 igual new pessoa classe, tá? Tem o nome, né? Rafael 35 professor, né? E perceba que aqui, se eu quiser acessar o nome direto, né, console.log pessoa 2.nome, eu consigo acessar, certo? Então, onde, opa, escapou o hashtag aqui. Apaguei o último hashtag. Agora sim, eu tenho aqui o Rafael sendo impresso na tela, tá? Se eu colocar o campo como privado, tá? Então, para isso eu vou utilizar a cerquilha. E aí eu tenho que utilizar a cerquilha aqui também, tá? Perceba que neste momento é como se eu estivesse criando um identificador de nome com cerquilha, tá? Mas aí vão acontecer duas coisas, né? Primeiro, se eu rodar dessa forma, ele vai me dar um erro, tá? Que ele está falando o seguinte: quando for campo privado,
tá? Ele precisa ser declarado na enclose class, na classe, tá? Então, eu teria que declarar esse campo aqui antes, tá? Perceba que quando não é privado, é público, eu posso declarar direto no consultor. Mas agora ele está falando o seguinte, ó, você precisa declarar ele na classe, certo? Como se fosse um campo de classe, bonitinho. Feito isso, tá? Eu já consigo, né, rodar o meu código, só que está dando undefined. Por quê? Tá? Ele está acessando o campo ponto nome, então ele meio que criou dinamicamente esse campo ponto nome. Esse ponto nome não tem valor definido ainda, porque em nenhum momento eu defini valor para ele. Então ele está undefined. Bom, meu campo agora ele se chama hashtag nome. Só que se eu tentar acessar o hashtag nome, né, o que vai acontecer? Tá? Ele vai falar que pessoa 2 hashtag nome é tem uma questão de privado. Ou seja, está tentando acessar um campo, criar um campo privado, tá? Que a priori ele não tem acesso. E esse campo privado precisaria ser declarado aqui na classe. Inclusive, ó, eu estou declarando com o mesmo nome, ele já existe. Enfim, né? Ele está falando que o acesso aqui está privado, eu não consigo acessar esse hashtag nome. E aí, né, se eu quiser liberar o acesso a ele, eu posso fazer, por exemplo, um getNome, tá? E dar um return this.hashtag nome para ele, tá? Agora sim, eu tô um método, não falei nada, meu método é público, então, né? Então, e aqui embaixo, no meu pessoa 2, eu vou colocar o getNome para ele. Vamos rodar. Agora sim, eu acesso o Rafael, tudo bem? Então, assim realizamos o encapsulamento. Vamos para o segundo tópico, que é herança, tá? Herança. Vamos supor que eu tenha aqui um aluno 1, tá? Então quero criar um const aluno 1, no caso do objeto simples. Mas esse aluno 1, tá? Ele vai ter os campos, por exemplo, vai ter o RGA dele, então RGA, dois pontos, xxxx, tá? Ele vai ter o curso, dois pontos, sistemas de informação. Tá? Mas eu quero que ele herde, né, também essas informações da pessoa aqui, né, porque o aluno também é uma pessoa a princípio. Eu quero incorporar essas informações aqui deste objeto. Tá? Então, para isso, o JavaScript ele faz uma herança aí que é baseada em protótipos. Tá? Deixei materiais complementares para você ver o funcionamento do protótipo. Mas basicamente a gente pode entender que é um campo que vai apontar para a minha superclasse, tá? Então, nesse caso aqui, o meu protótipo, vou falar, o protótipo dele vai ser a pessoa 1, tá? E aí, o que que vai acontecer aqui com o meu aluno 1? Se eu vier aqui colocar um console.log, tá? Aluno 1 ponto e colocar idade, tá? E eu vou colocar um campo dele também, aluno 1 ponto curso, tá? E compilar este carinha aqui. Ele vai ter, ó, a idade 34 e o curso Sistemas de Informação. Então a idade aqui do aluno 1 veio da onde? Veio da pessoa 1. Ok? Perceba que isso é diferente de eu criar um campo aqui pessoa, tá? Aqui dentro, dois pontos e pessoa 1. Eu poderia fazer dessa forma, mas agora para acessar a idade do meu aluno, eu teria que acessar o campo pessoa e aí então acessar a idade 34, tá? Aqui de fato ele herdou todos os campos, né? Inclusive métodos que tiver da pessoa 1, certo? Já na classe, tá? Então vou criar aqui uma classe aluno, class aluno, extends, famoso extends, e aí a minha pessoa classe. Então ele já vem com todos os campos da pessoa. Obviamente que eu posso colocar campos novos aqui no, na minha classe, né? Então no consultor, eu vou receber, opa, o nome, idade, profissão, ou seja, todos os campos que a pessoa classe tem, mais o RGA e o curso, tá? Eu vou chamar o super para instanciar o nome, idade, e profissão, né? Igualzinho no Java, a gente tinha que chamar o construtor da super classe para ele inicializar essas variáveis. E depois aqui, né, se não for privado nem nada, eu posso declarar direto, diz RGA igual a RGA, discurso igual a curso, tá? E agora eu posso colocar aqui const aluno 2, new aluno. E aí, passar Rafael 34. Cada hora tem uma idade, né? Professor. Só aqui o xxx. E sistemas de informação. Nossa, minha professora é professor, eu sou aluno. Que coisa. Aqui eu estou na condição de aluno. Estudante. Estudante.
tá? E aqui eu posso dar um console log aluno2. Ponto, eu vou pegar um campo dele, que é o curso, vou pegar uma idade da pessoa, console.log aluno2.idade, tá? Que é um campo público lá de pessoa. E agora nós vamos rodar. Eu tenho aqui, ó, sistema de informação do curso e a idade do aluno 2, 34. Tudo bem? Sempre que eu quiser me referenciar a superclasse, também posso utilizar palavra-chave super aqui, beleza? Então, vimos encapsulamento, vimos herança, vamos ver o polimorfismo. Polimorfismo é muito simples, tá? Vamos supor que eu tenho duas classes, nada a ver, e aí eu posso utilizar a classe pessoa, que eu tenho imprimidados aqui mesmo, tá? Eu vou criar uma outra classe, impressora, tá? Então, vou colocar aqui public, olha o vício do Java, class impressora. Vou criar aqui um constructor dela. Vou colocar a marca QTD folhas, quantidade de folhas, só isso por enquanto. Desmarca igual a marca. Dis ponto QTD folhas igual ao QTD folhas. E também eu vou fazer um método aqui igualzinho ao imprimidados, tá? Então vai ter um método aqui imprimidados, certo? E aqui vai ficar o dis marca o diz que TD folhas e só isso, certo? Eu vou colocar uns tracinhos aqui também, console.log, tá? Colocar duas barras aqui, pode ser barra barra, e quando for a pessoa eu vou colocar dois asteriscos aqui no lugar, certo? E o polimorfismo é ter uma única função, uma única estrutura de repetição, etc., que consegue processar objetos diferentes, né? E para isso, quando a gente tinha uma linguagem tipada, como o Java, né, todos esses métodos, ou eles tinham que ser da mesma classe, tá? Ou implementar a mesma interface, tá? E ser da mesma classe, né? Que eles tenham pelo menos alguma classe na hierarquia em comum, tá? Ou implementar uma interface, porque em ambas situações eu garanto que eles vão ter um determinado método em comum. E na hora que eu invocar aquele método que eles têm em comum, eles vão invocar ou vão performar, vão executar os métodos dos respectivos objetos que tenham ali a mesma assinatura, né? Ah, nesse caso aqui, se eu tiver uma lista, então vou colocar const lista objetos igual. Aí eu vou criar pessoa, né? Que tinha criado pessoa. Deixa eu pegar aqui a pessoa, já tinha criado pessoa? Não, ainda não, tá? Então, Rafael, 4, professor, tá? Eu vou criar aqui um outro objeto aqui dentro, new impressora HP, e tem 50 folhas. E vou criar também uma outra impressora, que vai ser Lexmark, essa daqui vai ter 150 folhas. E aí, se eu fizer um loop sobre esse array chamando o método imprimidados, né? Então, eu posso fazer de duas formas. Uma que a gente viu, né? O lista objetos ponto o for each, né? E aí cada for each vai vir um objeto, ele vai pegar cada objeto da lista, e para cada objeto vai ser objeto ponto imprimidados, tá? E o que que vai acontecer aqui no meu código? Vamos colocar aqui pessoa classe, desculpa, sua classe. Tá? Vamos executar o código. Ó. Hora que o objeto era pessoa, ele chamou imprimidados de pessoa, obviamente. Hora que o objeto era impressora, ele chamou imprimidados da impressora. Né? Eles têm impressões diferentes aqui, atributos diferentes. Mas enfim, com um único for each eu consegui processar pessoas, né, e impressoras aqui como uma única estrutura de repetição, tá? Isso porque tanto pessoa como impressora, eles têm um método com a mesma assinatura, tá? Só que essa assinatura do método, ou essa garantia, não foi feita via interface, não foi feita via classe, tá? Foi simplesmente ocorreu de eu implementar o imprimidados igualzinho das duas pessoas. Se por acaso eu não tivesse implementado o imprimidados em alguma delas, ia dar um erro de exceção, tá? Esse tipo de processamento polimórfico aqui, tá? Sem que você tenha essa forçação aqui da implementação de uma interface, de um tipo específico, né? É chamado de duck type, né? Ele fala, não precisa ser um pato,
né? No sentido de você está atribuindo, especificando lá que existe uma relação, uma semântica, ou dada via classe, ou dada via interface, que aquele objeto é do tipo pato, tá? Então ele fala, não precisa ser um pato. Mas se agir como pato, tá valendo, tá? É o duck type. Então aqui eu estou agindo como impressor de dados aqui, independente da pessoa classe ser um impressor de dados, ou uma impressora ser um impressor de dados nesse caso, ok? Então com isso, passamos herança, passamos encapsulamento e passamos o polimorfismo aqui dentro dos objetos. E é isso, pessoal. Até o próximo tópico.